Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou dar uma faxina na minha cozinha, gente. Vou lavar os armários. Continuando, eu irei passar um pano bem passado na minha geladeira. E, gente, nesse vídeo vocês vão acompanhar o que me aconteceu hoje. Eu tô até agora com a cabeça doendo, porque eu tô tentando pensar numa solução de como é que eu vou fazer. Mas tem coisa, gente, que a gente não tem controle. Que no caso é só Deus mesmo para poder me ajudar, para poder nos dar uma luz. E eu vou deixar essa... E é como diz, né, gente? Minha vida toda é movida por Ele. Ultimamente tudo e qualquer coisa da minha vida, tudo é por Deus. Deus que faz, Deus que tirou pessoa, Deus que mandou pessoa, porque eu só tô aqui, tá? Pra ser usada por Ele mesmo, porque... eu cansei de fazer as coisas por mim mesma, sozinha, sabe? Mas enfim, gente, é isso. Não esqueça de deixar seu gostei, por favor, porque aqui no canal tem as visualizações não estão batendo com os likes e dislikes. Se você também não gostar do vídeo, você pode deixar seu like que eu vou entender se você gosta ou não. Desculpa estar falando uma coisa em cima da alta acelerada, gente, é porque numa hora dessa já minha dicção já nem presta. E eu tô com a voz assim um pouco rouca, gente, porque eu tô me orando de uma gripe ainda. Eu não tô 100% boa, mas tô de pé, graças a Deus. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Acompanhe aí até o final pra vocês entenderem tudo o que aconteceu. Do porquê que eu tô com essa cara, porque eu tô com cara de preocupada. E eu tô preocupada mesmo, mas vou entregar nas mãos de Deus e deixar Ele tomar conta pra mim. E é isso, gente. Fiquem com o vídeo, ó. Um beijo. Tchau!
gente, mostro pra vocês aqui que minha geladeira acabou estragando. Eu não sei bem o que aconteceu com ela, mas não é a primeira vez, gente, que ela para de funcionar assim. Ela já parou de funcionar outras vezes, outras 2 vezes, mas a gente conseguiu resolver o problema. Agora dessa vez ela foi desligar de tudo mesmo. O motor dela parou completamente. Não faço ideia do que aconteceu. Eu já tentei inverter aqui de lado pra ver se era tomada. Já coloquei coisa aqui pra testar se era tomada que tá com defeito, gente, ó. O gelo, gente, tá intacto, sabe? Gente, então, minha geladeira queimou mesmo. Eu acho que pifou de vez. Eu vou mostrar pra vocês verem. Meu gelo, ó. Se voltar um videozinho, se você assistir o vídeo todo, você vai ver que tinha bastante gelo, ó. Congelou tudo, gente, ó. Acabou minha geladeira. Essa linguiça aqui eu vou ter que comer ela o mais rápido que eu conseguir. A carne de porco eu fiz ela agora na janta, que era dois pedacinhos, mas eu já tá comendo ali. E eu vou comer esse aqui. Pra vocês verem, eu comprei esse refrigerante pequenininho aqui, que é um pro Enzo, que tá lá com ele, e esse aqui pra mim. Vou acabar de passar uma sacola, que eu tenho que acabar. E, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para vocês serem notificados para quando eu postar mais vídeo aqui no canal. Deixe sugestões aqui embaixo, gente. O que vocês querem que eu traga aqui pro canal? O que vocês estão achando do canal? Compartilhe o canal com alguém que vocês sabem que vai gostar. E é isso, gente. Um beijo. Tchau!